Aí pessoal, boa tarde, mostrar para vocês aqui ó, na Space Car. Hoje nós estamos com a BM aqui ó, conferindo a suspensão. Esse carro, ele passou aí numa concessionária, eles conferiram a suspensão, falaram que o problema, não tem problema nenhum na suspensão, tá tudo ok. Aí o cliente, o proprietário, né, resolveu trazer até aqui para mim dar uma verificada. A princípio eu dei uma volta no carro, eu falei para ele que o problema não parecia ser setor, como eles tinham falado com ele que o problema era o setor de direção. Que esse carro tem um problema crônico de setor de direção. Aí, mas no eu andar, escutei o barulho, coloquei o carro aqui no elevador aqui, verifiquei a suspensão aqui. Aí eu pude observar, o problema tá aqui ó, nessa bieleta aqui ó, bieleta e na bucha da barra estabilizadora. Tem nada a ver com o setor de direção. Já passei pro cliente, a gente vai fazer o serviço, né? Passar para ele comprar as peças pra gente corrigir esse problema que o carro dá. Por isso que eu falo com vocês, pessoal, muitas vezes o cara tem um carro aí, ele menospreza, né, a oficina mecânica, fala assim, ah, não vou levar na oficina pequena não, vou levar só na oficina maior e tal. Aí o que acontece? É isso aí, ó. Eles levam e passam um diagnóstico completamente errado. Eu não estou aqui para fazer crítica, mas estou falando é o que acontece, né? De repente o cliente leva o carro lá, eles arrancam o setor dele e tal, trocam um setor desse que não deve ser barato, deve custar uma grana. E o problema não é ele, aí quando vai ver, eles têm que trocar uma bieleta, uma bucha da barra estabilizadora, por causa de uma coisa que não, o cara já gastou muito. É isso aí, estamos aí na Space Car para prestar o melhor serviço aí, né? Você proprietário de veículo aí que precisar, é só entrar em contato e fazer seu agendamento que a gente vai estar olhando para você e fazer um serviço aí de qualidade e profissionalismo e qualidade.